Já tirei do barril aí, ô Termite. Tá dronando no barril, Termite? Tô vendo aqui. Pode entrar? Tem vault em cima, guys. Tem mute aí? Tem. Vou tentar tirar, peraí. Tirei. Pode ir, tirei, vai rápido. Marcando a porta ali. Tá os dois fazendo isso. Eu tô marcando a porta 5. Peguei a Val. Pode deixar que eu marque a porta ali. Vai ver se você consegue pegar alguém dentro do bloco. Tá no forno. Vamos, velho. Boa, vamos, mano. Jogaram muito, velho. Parabéns.